Perdeu alguma coisa lá dentro? É matar do coração? Publicano maldito. Já sei. Procurando por Ardella. Eu a vi entrando na casa de Arimateia. Não quero que ela me veja. Estamos estremecidos. Pelo visto, a perdeu para Jesus. Sabe que ele e seus amigos também estão lá dentro? E daí? Bem que eu queria estar lá. Você. Ninguém gosta de você. E mestrino? Vinho. Pare, pare. Não estou com paciência para suas manias. Que bicho te mordeu? Não tá gostando da festa? Ou levou a surra do centurião? Se você falar assim comigo mais uma vez, você vai se arrepender de ter nascido. Desculpe, eu estava só brincando. Se você quer saber mesmo o motivo da minha irritação, eu posso lhe dizer. Jesus! Fale baixo. A mãe dele tá ali. A mãe do Messias está aqui? Por que essa cara de mal, meu marido? Já, já posso fazer você sorrir. Não chateia, Judite. Não vê que não estou com cabeça pra isso? Precisa ter cabeça pra isso. É só ficar quietinho que eu faço o resto. Onde foi que aprendeu essas coisas? Só fala assim comigo, Caifás. E respeita. Então se dê o respeito. Já disse que não estou disposto. Hoje fui ultrajado por aquele falso Messias. Eu não acredito que Jesus vai interferir na nossa vida ao ponto de fazer você não cumprir suas obrigações como marido. Olha lá como fala. Por que que não manda matar esse homem de vez? Já providenciei. Contratei um assassino. O que, Caifás? Eu não estava falando sério. Era só uma forma que eu... Pois se tudo sair como planejado, vamos nos livrar de Jesus antes mesmo da festa acabar. E desde então estamos um pouco afastados. É uma pena. Lázaro é um rapaz excelente. Ele não gostou nada de me ver lutando. Mas também não é só isso. Eu tenho um passado do tipo que os homens não aceitam. Isso não cabe a ninguém julgar. Sei, mas a maioria não pensa assim. Mas eu arrisco dizer que Lázaro é diferente. José e eu éramos muito amigos dos pais dele. E sempre foi um menino doce, amoroso, sincero. Então por que que ele tá sendo tão frio comigo? Eu tenho certeza que é só uma questão de sentar e conversar. Se você gosta mesmo dele, não desista. Desculpa ter incomodado. Não queria que tivesse trabalho. Sinto prazer em ser útil. Ainda mais que não está cobrando nada pelas refeições. Imagina se ia cobrar alguma coisa da família do Messias. Ele curou a minha mão. Me deu uma vida nova. E isso não tem preço que pague. Eu não sou parente de sangue de Jesus. Mas é como se fosse. Eu e Maria somos como irmãs. E eu não sei.
Amo Suzana como se fosse minha filha. Aliás, ela é minha filha. Família é aquela que a gente escolhe. Pensamos da mesma forma. Eu acho que temos mais coisas em comum do que imaginamos. Eu acho que está muito tarde. Ai, meu filho, que susto! Nem vi você chegando. Percebi que estava bastante entretida. Ainda é cedo, rapaz. Não quero um pouco de ensopado? Não, obrigado. Eu já comi bastante. E meu nome não é rapaz, é Tiago. Olha como fala, meu filho. Tiago tem razão. Está tarde. Precisamos voltar para nossa tenda. Muito obrigada, Suzana. Muito obrigada, Shabaka. Imagina, a casa está sempre aberta para vocês. Obrigada. Shalom. Shalom. Espero vocês lá fora. O que foi que deu nele? Um ciúminho de filho. Bobagem. Conhece aquele homem? Não que eu me lembre. Mas está com uma cara de pouquíssimos amigos. O olhar dele me assusta. As pessoas que odeiam Jesus também devem nos odiar. Não me conformo com tanto ódio. Jesus não faz mal a ninguém. É melhor irmos logo. Também estou ficando assustada. É, vamos.